Gravando aqui na MIG Possamay, na frente de um Sara Picasso, um 2005, motor 2.016. O que nós temos aqui? Olhem essa parte aqui, ó. Aqui vai o suporte do motor superior, lado da correia dentada. Quebrou o chassi. Essa parte vai aqui e aqui vai parafusado o suporte. O suporte tá bom, mas quebrou aqui essa parte do chassi do carro, do monobloco. Solução: solda. Isso que nós vamos fazer agora. Beleza? Nem tudo é só troca de peça. É MIG Possamay e vocês. E aí, para fazer um serviço desse, você tem que proteger aqui a parte do motor. Colocar uma capa para proteger essas partes aqui do motor, para conseguir fazer a solda. Coloca um aterramento aqui. Eu vou fazer com a solda elétrica. Um aterramento aqui. Desligar a bateria. Tem o polo da bateria, que é isso aqui. Só desligar ele. O carro fica sem energia, para não queimar nenhum componente eletrônico. Aí tem umas mangueirinhas que passam por aqui, que você tira do combustível, do canister. Fica beleza. Já feito isso, então vamos preparar agora o local aqui para fazer a solda. Beleza? Então agora vamos acoplar a peça quebrada lá no... Tivemos que soldar aqui. Deixa eu usar para mostrar. Essa parte aqui, ó, estava solta. Agora vamos acoplar aqui. Acho que essa parte que nós soldamos aqui tá batendo ali, ó. Nós vamos ter que fazer um negocinho. Já vamos voltar aqui. Agora sim, encaixado ao redor certinho. E agora nós vamos soldar. Vamos mostrar mais perto aqui. Esta parte aí assim, ó, ela quebrou. Agora vamos soldar, beleza? Então a solda já está concluída. Soldado tudo ao redor. Sempre tem que proteger bem o carro, para não queimar nada na parte do motor, frente dele. Proteção. Solda perfeita. Agora vamos limpar ela, tirar os resíduos mais grossos e tá feito o negócio. Beleza? MIG Possamay, tecnologia avançada. Aqui é engenharia, não é só mecânica. Beleza? Então gravando aqui no cofre do motor, já soldado e feito a devida pintura. Show de bola. Beleza? Ah, e também para soldar tem que proteger a rosca, né? Aqui vai ter uma rosca interna ali, ó. Aí colocamos esse parafuso aqui para não cair resíduo de solda na rosca e danificar a rosca, né? Que aí seria uma catástrofe. Beleza? É MIG Possamay e vocês. Dando continuidade, o suporte do motor devidamente colocado e torqueado. Vamos dar sequência agora com a próxima peça. Gravando aqui, agora vamos colocar a outra peça. Essa peça aqui no Picasso, parece que ela é igual, né? Mas ela não é. Tem uma parte que é caída, ela é maior, e outra é reta e menor. Então a reta e menor vai para o lado da frente, do lado do farol. E a parte maior e mais caidinha vai para trás.
Vai dessa forma. Aqui vai uma porca 16 milímetros. Desta forma. Estão gravando aqui? Então coloca essa peça aqui em cima do suporte, aí vem o suporte do motor. Aí sim que vem a porca aqui central. Tá esquecendo do suporte. Então é assim, a sequência. Beleza? O importante é no final tudo dar certo. Apertadinho. Torquezinho aí de 2 kg, nada mais. Esse aqui também dá 2 kg aqui. Show de bola. Mas tem um cara que está embaixo do carro, que é o coxinho do motor inferior, o redondinho, que nós vamos ter que trocar. Então voltando a gravar aqui, mangueira do combustível ligada, a do canister aqui que a gente tinha desligado, e aqui atrás esse suportezinho aqui, ó, que vai parafusado aqui, colocamos que vai as mangueiras acopladas nele, beleza? Não pode esquecer esse suportezinho ali. Parafusado aqui, lá. Aqui é a mangueira do canister. Essa é do combustível, beleza? Estão gravando aqui debaixo do motor do Sara Picasso. Está agregado. Entre o motor e o agregado vai o suporte. Nós vamos pegar aqui suporte. Esse suporte aqui, ele vai aqui, ó, certo? O suporte vai aqui, ó. Então esse aqui é novo já. Esse aqui tem uma forma de colocação. Aqui passa o eixo. E essas partes aqui, elas têm que ficar na mesma voltada para o eixo, ó, nessa posição. Um pouquinho inclinadinha para trás, porque ele vai não totalmente reto. Isso aqui é a peça velha, embuchado ali, já trocamos. Agora vamos colocar no carro novamente. Você compra separado, não precisa comprar o suporte todo. Compra ela assim, aí você embucha ela lá dentro, beleza?